Você finalmente tirou. Meu herói. Harry. Temos que destruir ele. É perigoso demais. Eu não quero que você se perca. Que nem eu. Pete, por favor. Você não entende. O Connors disse que era... Eu salvei a sua vida! E você não vai salvar a minha! Você quer que eu morra? Você tá? Meu Deus. Harry. Não! Não machuca ele!
vai durar muito! Ele não é invencível! Oh!
você ou tem mais? Tragam todas pra cá! Atire, idiota! Seu corpo! A fraqueza não vai morrer. E se é pra morrer em breve, que seja fugindo!
O que eu fiz? Não fica com medo, filho. Você finalmente tem o poder pra fazer o que a gente sempre quis. Nós vamos curar o mundo. Como? Eu vou te mostrar. Consegui achar você. Os crachás da Emily May têm ID de radiofrequência. Se o Harry ainda tá com o crachá, dá pra usar o satélite da Oscorp pra achar ele. Esteja com o crachá, por favor. Beleza. O sinal tá forte nessa direção. Bora lá! Esse
sinal tá se movendo. Deve estar no Harry ainda. Ah, eu fui um babaca com o Harry quando eu tava com o traje. Eu tenho que achar ele, me desculpar e tentar falar com ele. Tô chegando perto, amigão. A ajuda vem aí. Espera um pouco. A gente vai tirar essa coisa de você. Aí eu, seu pai e o Dr. Connors vamos te ajudar. De algum jeito. O sinal parou de se mover. Fica aí, amigão. Vamos detalhar ainda mais onde ele tá. Ele deve estar debaixo daquele viaduto. O que é tudo isso aqui? Harry, você tá aí? Droga, é só o crachá. Ele ainda deve estar por aqui. Eu sei que ele vai me ouvir se eu conseguir falar com ele. Isso, achei você. Harry, sou eu? Aí, Harry, tá me ouvindo? Escuta, a gente vai achar uma cura, uma coisa melhor. Essas pessoas em simbiontes? Que horror! Como eu vou parar elas sem machucar elas? Parece que eu libertei uma pessoa. Se acalme! Não se mexe! Você vai ficar bem! Eu espero. Essas coisas são osso. Eu vou precisar da ajuda do Miles. Você ligou pro Miles. Qual é a boa? Miles, o Harry tá em apuros. Ele colocou o traje de novo e mudou de personalidade. E tá transformando pessoas em simbiontes. Eu tô segurando a onda, mas é dar murro em ponta de faca. A gente tem que achar um jeito de tirar isso das pessoas. Me liga. Eu tenho que achar o Harry antes que isso piore. Miles, vem me ajudar com essas coisas. Recebi suas mensagens. Foi mal, eu tava procurando minha mãe. Você viu que o Kraven tá morto? Quê? Não. Acha que foi o Harry? Talvez. Deve ter sido, a gente tem que parar ele. Tá bom, eu tive uma ideia. Quando você tava fora de controle, tinha uns sons que te enfraqueciam. O sino. Mas não dá pra sair com um sino por aí. Não, mas eu tenho um app de mixagem no celular. Dá pra imitar os elementos sônicos do sino e daí usar contra o Harry e o exército dele. Genial! Mandou bem aprendendo tecnologia musical. Pode dizer isso pro conselho de seleção da faculdade. E aí, Genk? Ou você aí? Sua mãe e eu... A gente tava atrás de você. E eu tava procurando você. Eu mandei mensagem. E eu não recebi porque a gente tava no metrô. Procurando você. Que bom que você tá bem. Vou levar sua mãe pra casa. A gente se vê lá? Tenho que cuidar de uma coisa antes, mas eu vou assim que der.